Muitos alunos são reprovados na prova de matemática, mas não a nossa sereia. Qual foi a sua nota? Tirei um zero. Oh, não se preocupe. Olha só. É só somar um ovo com 5 conchas, ok? Não esqueça do cosseno da estrela do mar. Dó. Ah, obrigada. Bom trabalho! Olha! Parabéns! Quem iria imaginar que a linguagem da sereia pudesse ser tão útil na hora de aprender? Os alunos estão concentrados na aula de arte. Mas que som é esse? Não é o meu celular. Tem certeza? Não é o meu. Espera. Ah, era o telefone da sereia. O quê? Isso é bem interessante, mas eu tenho que voltar pra aula, tá? Nossa sereia está pronta para almoçar. Mas... ai, caramba! É dia de peixe! Ai, isso é um pesadelo! Assassinos! Hey, hey! Ho, ho! Comer peixe é um terror! Liberdade para os peixes! Chega de frutos do mar! Eles sentem dor! Deixem-os viver! Parem de matar por comida! A hora do lanche chegou! Puxa, parece delicioso! Nossa sereia não parece nada impressionada com essa comida normal. Mas pelo visto, ela adora uma salada de algas marinhas. Eca! Credo! Experimente esse sanduíche. Gostou? Não. Espera. Agora sim, muito melhor com comida para peixe. Ai, que nojo. Eu vou vomitar. Não querem um pedacinho? A sereia está aprendendo sobre seus animais favoritos. Mas o que é isso? Ei! Ah, é o Lucas. O que foi? Pra que isso? É que não tá funcionando. Ah, tá. Peraí, olha só. É só remover o tubo de tinta da caneta, pegar um pedaço de massa de modelar e moldar um tentáculo de polvo. Agora faça algumas ventosas e insira o tubo de tinta no tentáculo. Agora é só pintar. Tcharam! Aqui está! Uou! Valeu! Lotado, mas aí quando eu peguei... Ah, peraí, uma mensagem. Ah! Ai, não acredito. Que saco! Hã? Deixa eu dar uma olhada. Não tá funcionando. Ah, mas calma. Não esquece que a sua amiga sabe fazer magia de sereia. É só pegar uma capinha de celular,
pular um pouco de cascalho decorativo. E usar um pouco mais de cola para fazer uma decoração exclusiva. Uau! A nossa sereia consertou o telefone! Olha! Uau! Ficou muito melhor agora! Valeu, amiga! Oi! E aí? Os lábios estão rachados? Ah, eu sei! Que pena! Ah, pera! Eu sei o que fazer! Pegue uma concha e colhe a outra metade nela. Agora, use cola quente para colar uma pequena base com protetor labial. Prontinha! Pega pra você! Ah, já tá bem melhor! Ah, não, não! Pode ficar com ele! Nós temos a mesma jaqueta. Ai, vou tirar. Por quê? São iguais. Ah, não se preocupa. Pegue um pedaço de couro preto. Colhe algumas pedrinhas nele. Pinte-as de preto. E colhe alguns brilhos. E também uns cristais coloridos. Agora é só costurar na jaqueta. Tcharam! Uau, poxa! Gostei, que demais! Ficou linda! Valeu! Nossa sereia já chegou pra aula! Ai, não! O amiguinho dela tá preso no aquário! Eu vou te salvar! O que você tá fazendo? Hã? Beleza! Ele não tá olhando! Agora você está seguro. Eu sei que as suas intenções são as melhores, mas você não deveria soltar o peixinho na natureza? Eu acho que jogá-lo num vaso não é uma boa ideia. Nossa sereia está atrasada para a aula. De novo. Ela está atrapalhando a concentração da turma. Desculpa! Pegue um pouco de massa de biscoito e recorte o formato dos seus animais marinhos favoritos. Leve ao forno para assar. Decore com glacê e leve os biscoitos para a aula. Olha, pra você! Ah! Uau! Que legal! Entra! Que delícia! Delicioso! Olha só! O que tá acontecendo? Ai, não, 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 por favor! Ai, meu Deus! Quando a sereia toca na água, suas pernas se transformam! Olha só o que tenho aqui! O quê?
desisto! Pelo menos dessa vez a nossa sereia conseguiu se preparar antes. Ai, por quanto tempo será que eles vão ficar fazendo isso? Que engraçado! Ah. Ei, você já ouviu falar disso? Sim. Você também? Ei, ei! Calma! Você conseguiu! Ei, vocês três! Eu vou ligar pro seu pai! Não, por favor! Oi, por favor, venha até a escola! Ai, meu Deus! Por que tá tudo tremendo? Ufa, parou! Você me chamou? O que foi? Não, nada não, nada. Oi, querida. Oi, pai. Tá tudo bem, tá? Tá bom, então. Graças a Deus, ele foi embora. Sente-se. Nossa, que livro de matemática enorme. Ah, não é um livro. Pegue uma caixa de madeira. E use fita dupla face para colar uma capa falsa de um livro de matemática. Agora é só encher com areia cinética e brinquedos de praia. Assim você pode se divertir quando a aula estiver meio chata. Oh. É só meu livro. Bom, eu acho que eu vi... rolar, então... Deixa pra lá. Oh, uau. Ei, presta atenção! Hoje, a sereia está em uma festa do pijama com suas amigas. Ei, eu posso tocar nelas? Minhas escamas? Ah, claro! Nossa, que legal! Ah, meninas, eu tenho uma ideia. Eu só preciso de uma meia calça arrastão. Segura desse jeito. Agora é só aplicar uma maquiagem colorida. Ah, eu também quero. Obrigada. Quer umas palhinhas gostosas? Eu tô vendo comida. Eu não aceito isso. Passem tudo pra cá. Agora! Tá bom. Que sem graça. Nada de comida aqui, professora. A não ser essa aqui. Tire a parte de dentro do protetor labial e coloque uma bala de coco no meio. Só tô passando protetor. Que delícia! Bom demais! Comida de humano é tão estranha! Olha! É o Lucas! Eu tenho que ficar bonita!
Pegue o seu brilho labial preferido e envolva com massa de modelar. Faça no formato de uma concha. Depois, decore usando tinta acrílica. Não ficou fofo? Tenho que retocar! Tô pronta! Ele nem deu bola pra mim! Que babaca! Não fica assim, pequena sereia! Come umas coisas de humano pra animar! O Lucas vai fazer uma pegadinha com alguém! Se prepara pra ficar ensopada! Olha! Oh! Uau! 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 Pra baixo! Oh! Eu tenho que fugir daqui! Não tão rápido! É pra você aprender, Lucas! Mandou bem, parceira! Ah, um bilhete? Alguém me acha bonita? Coloca aqui, princesa! Que horror! Não, continua olhando! É sobre a Emily. Esse povo estranho tá rindo. Essa foi boa, pequena sereia. Hora da prova, crianças. Ah, não. Eu não tô pronta pra isso. Eu sei quem vai me ajudar. Oceano, tô ouvindo, sim? Agora sim, isso. Espera. Você tá indo bem. Continue assim. Por acaso você estudou, mocinho? Hoje eu vou mostrar os países do globo terrestre. Quem quer começar? Por favor, eu não. Por favor, eu não. Pode vir, princesa do gelo. Aponte onde fica a Espanha. Vamos lá, mostre. O que foi isso? Você fez congelar? Eu acho que dá pra chamar de globo nevado agora. Prontas, garotas? Obrigada! Ha! Eu nasci pronta! Vamos ver. Que trapaceira! Você deveria ter vergonha! Uma fraude? Não na minha frente! Minhas fórmulas! Não tô conseguindo ver nada! Tem algo errado, garotas? Ah, é você com as suas mágicas de novo! Parado! Nada de comida no show de talentos! Eu fico com isso. O que é isso? Nada de bebidas lá dentro. Oi! Trouxe alguma comida com você? Só eu e meu cabelo maravilhoso. Bom show! É maravilhoso mesmo.
Não conta pra ninguém, mas... O cabelo é feito de doce. Trabalhando duro, crianças. Muito bem. Ah, não. Sério? Eu não tenho outra. Pode usar a minha. Valeu. Ai, meu braço! Pegue uma folha de papel manteiga e desenhe o formato com cola quente. Cole a carga da caneta nele. Depois, só faça várias camadas de glitter e cola quente. Agora você tem uma linda caneta gelada. Eu não sabia que isso podia acontecer! Oh! Vamos nessa! Professor Smith salvou um dia! Guarde seus poderes pra si mesma, mocinha! Que horas são? Turma dispensada! Ei, agora é a hora! Hora de fazer umas pegadinhas! Uma maçã por dia te afasta dos médicos. Bom apetite! Que o show comece! Hora do... Eca! É só cortar a parte de cima da maçã. Aí, raspe a parte do meio e coloque slime no lugar. Esse lanchinho é muito nojento. Que nojo! Aquelas garotas vão se arrepender! Vamos fazer a cabeça. Não deu bem. Aquele peixe precisa de ajuda. Isso. São e salvo. Você também quer uma sacolinha daquelas? É só jogar slime azul em uma sacola plástica. Igualzinho a água. Agora joga um peixinho de plástico e... seu aquário de bolso. Eu assumo daqui, professora. Olha só meu amiguinho novo. Ah, qual é? Ai, não acaba, senão vou ter que estudar. Ainda bem que você tem um novinho. Que tal, hein? Tô nem aí. Oi, migues. A Sophie tem um jeito melhor de passar o tempo. Ah, já sei. Bilhetinho! Ai, eu adoro! E ela acertou o príncipe encantado. Hã? Oh, é da garota que eu gosto! Legal! Tecnologia até que compensa. Alex desligou o telefone um pouco, mas não sabe onde está. O quê? Ah, tá bom, eu acho que eu preciso encontrar sozinha. Uau, olha só quanto ouro!
Já encontrei! Nossa, você me surpreendeu! Ah, eu amo esse programa! Ai, cadê meu telefone? Você encontrou! Não precisa chorar, ele vai voltar! Ai, que azar! Uau! Que coleção luxuosa, hein, princesa? Ai, mas não cabe mais! Ai, que droga! É, a vida não é tão fácil! Tenho uma entrega especial para você! Ah, para mim? Ai, incrível! Eu gostei dessa! A Sophie também recebeu sua coroa! Ah, que sem graça! Ah, é! Eu posso usar isso para consertar ela! Bonita e original. Mandou bem, Sophie. Será que tem alguém com sono aí, hein, Alex? Alunos podem pegar seus computadores. Tá bom. Muito bem. E o seu? Ah, só um pouquinho. Agora tô pronta. Ok. Ah, não! Precisamos de um upgrade, princesa. A Alex estava quase saindo quando notou toda a bagunça. Empregados! Sim, senhora! A seu serviço. Você limpa e você faz a minha lição de casa. Rápido! Ah, eu tô exausta! O quarto da Sophie tá uma bagunça! Mas não tem empregados para ajudá-la a arrumar! Que princesa forte e independente! Vai ter baile na escola? Ai, que emocionante! Eba! E desse jeito, bem, a ricaça Alex será a rainha do baile. Tô pronta! Uau! Tchau! Me siga! Mas eu não tenho vestido! Oh, espera! Ah, que gato! Ah, eu sei! Você está... fantástica! Ah, obrigada! Você também! Hora de dançar, princesas! Atividades físicas são um pouco mais divertidas quando se é rica. Você sempre ganha tudo. Oba! E você sempre é a mais forte da academia. Pronto, acabei. Enquanto isso, a pobre princesa tem que criar sua própria rotina de exercícios. Ai, que difícil! Oba! Ganhei! Hã? Usando baldes em vez de pesos? Bom, é, funciona!
Olha só pra esses músculos! E depois já aproveita pra limpar e perder peso. A Sophie pode ser pobre, mas seu talento conquistou todo mundo. Ai, adorei, adorei! Pra você... Obrigada. Ai, lindo, lindo, maravilhoso! Ai, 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 meus ouvidos, ai! Ai, alguém faz ela parar! Já chega, querida! Ei, ei, ela vai ganhar, certo? Ah, claro! E a vencedora é... Sophie! Ah, não, pera! Quer dizer, Alex! Esse é seu prêmio, tá, querida? Eu ganhei uma fita! Eba! Sophie, pra nós, você é a vencedora! Não era isso que eu queria! Ah, só um segundo! Eu vou adicionar algumas especiarias douradas. Mais! Viu? É assim que se faz! Ok, agora eu vou provar. Por que você ainda está parada aí? Vai! O almoço da Sophie é um pouco mais econômico. Macarrão instantâneo. Gostoso! Tá faltando alguma coisa. Alguém deixou um pouco de sal na mesa. Acho que vai servir. Perfeito! Bom apetite! Cadê o livro que eu queria ler? Oh. E então, Harry puxou sua varinha. Com licença! Não consigo escutar assim. Ah, ah! Eu vou me juntar a vocês, então. O que ele disse? Quando chegaram à plataforma... Plataforma? Ei! Espera! Dá pra repetir a última página? Silêncio! Ah, tá bom! Pode continuar. Ah, o que será que tem aqui? Tá muito escuro. Eu vou acender a luz. Cadê? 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 Ah! Oh, olha só! Uma mesa de ping-pong! Legal! Legal! Achei a bola! Haha! Mas precisamos das raquetes. Tá pensando no que eu tô pensando? Vai, vamos jogar! Pega! Toma essa! Vai! De novo! Toma! Yeah. E agora? Vai! Lá vai! Mais essa! Yeah. Legal! Legal! Oh, hard! Minha carinha. Ah. Hã? Eita, recebi uma mensagem. Ela chega em 5 minutos. Oba! Caramba, mas ela não pode ver a minha casa assim. Ok. Mãos à obra. Droga! A minha vassoura tá pegando fogo! Nossa! Ela já chegou! Olá! E aí, Flash? Uau! Eu adorei a sua casa! Ha, vamos, vamos! Entre!
Cara, eu acho que eu consigo fazer isso. Ei, mandou bem. Deixa eu tentar. Que demais. Toca aqui. Ei. A gente pode filmar o nosso próprio vídeo. E... ação. Tanta. Cara, nós arrasamos! Foi demais! Toca aqui! Ei, isso tá um pouco estranho, né? Eu acho melhor trocar a fantasia. Nada de comida ou bebida. Qual é? Só dessa vez? Libera aí, vai! Não seja tão intransigente! Sai da frente! Onde você pensa que vai? Qual é o seu problema? Não permitimos comida neste estabelecimento! Fala sério! Me deixa entrar! Ai, que dor! Chega de conversa, piada! Hora de correr! Ninguém mexe com a super mulher. O que eles estão fazendo? Ai, você é um docinho. Minha gatinha. Eu também quero um amor. Tenho uma ideia. Eu vou passar pó no meu nariz. Já volto. Aí está você. Oi, gatinha. Foi bem! É hora do show. É a minha vez de conquistar um amor. Oi, gatinha. Não me toca! Nossa, você gosta de me provocar, hein? Me deixe em paz! E agora, hora da conquista. Ah, coitadinho. Calma, calma. Eu tô aqui, querido. É isso aí. Eita, o que é isso? Desculpe, isso é meu. Você quer? Ei, volta aqui! Me dá! Não, pra mim! Pega! Me dá! Olha só! Eu pego! Pega, boneca! Te peguei! Caraca, que feroz. Esses alunos não sabem nada. Inacreditável. Bom, hora de uma pausa. Eu mereço. A barra tá limpa. Isso, vamos ver. A minha prova tá aqui. Quê? Um F. Isso não é justo. Isso tem que mudar. Droga, tá pegando fogo. Os bombeiros chegaram, senhor. Achou que podia me enganar, super-homem. Não, foi só um acidente. Que tédio. Ei, tá me ouvindo? Eu tô ocupado. Vamos. Que tal isso? Sim, levanta daí.
Me dá um beijinho. Agora não, garota. Então tá. Ah, chato. Mas você vai ver. Já que você ama tanto esse telefone, vocês podem ficar juntos para sempre. Ah, que isso? Não é divertido? Agora me beija, seu perdedor. E vaza. Eu sempre consigo o que eu quero. Hã? O que tá acontecendo aqui? Vem pegar, perdedora. Devolve. Ei. Ah, você quer que a gente pare? Por favor, devolve a minha mochila. Ah, é? Ah, é? Então tá. Nossa, eles pararam. Eu bem que avisei vocês. Prontinho? Aqui está. Quem é a perdedora agora, hein? Vamos. Nada de comida dentro da sala de aula. É só um pacotinho. Não e não. Mas isso não é justo. Eu preciso de um docinho. E aí, professor? Nada de comida. Passa já pra cá. Eu vou usar os meus superpoderes. Eu quero a caixa toda. Abra a porta. Hã? Por que você deixou ele entrar com comida? Ele quem? Não permitimos comida. Ser um super-herói significa tirar muitas selfies com várias garotas. Espere, porque eu estou chamando a atenção. Gostou dessa fanarte? Fui eu que fiz. Ah! Qual é o problema dele? Vamos ver como você lida com isso. Vou usar super cola para colar este marcador no chão. Eu sou um gênio. Além disso, eu sou o Batman. Você tem uma caneta para me emprestar? Ah, tenho uma ali. Agora você pode me dar o seu número também. O que é isso? Seus superpoderes estão falhando? Eu vou te pegar! Consegui! O que está acontecendo aqui? Tchau! Você está destruindo a propriedade da escola de novo? Ei, achei a cola! Segura! Por que você não pode ser normal como todo mundo? Oh, meu Deus! Me desculpe! E aí, tudo bem? Tá fazendo o quê? Ah, e você de novo? E aí, você não sabe o que eu descobri? Picar de vela é bem chato, mas tem gente que não se toca. Ei, a gente tá conversando. Oi, eu sou o Batman. Toma essa. Não, cara, não! Presta atenção onde você apontar isso. Toma, um presente. Um taco novinho em folha. Valeu. Vamos conversar em outro lugar. Boa sorte na próxima vez, Cavaleiro das Trevas. Bom dia, todo dia. Hora da aula. Nossa, que belas super meias. Aonde pensa que vai assim, hein, mocinho? Vai passar essa capa antes. Mas, mãe! É bom ir logo, senão vou chamar o Homem de Ferro. Tá bom. Tá feliz? Agora sim, querido. Não importa se você tem superpoderes, você tem que fazer suas tarefas como qualquer um. Não reclame, um dia você vai entender. Algumas aulas são tão chatas que você procura qualquer coisa pra passar o tempo. Ai, ei, é uma luzinha vermelha de novo. Ai, pra onde ela foi? Volta aqui.
Gatos e lasers são uma combinação e tanto. Mas esses bichinhos não se importam em fazer uma bela bagunça. O que está acontecendo aí? Ah, peguei! Não! Caramba! Desculpe, prof. Você vai se ver comigo, mocinho! Não olhe nos olhos dela. Ai, ela reage aos seus movimentos. Alguns super-heróis, ai, estão sempre em confusão. Vocês dois aí colaram e tiraram zero. Que? Não! Eu não colei! Já pra diretoria. Esperem aqui e serão chamados. Oh, de novo não. Ah, oh, isso aqui vai demorar. Sabe de uma coisa? Eu trouxe marshmallows. Eu consigo assar isso aí! Caraca, que demais! Quente, delicioso. Estão fazendo um piquenique? Ah, esses dois não dão trégua mesmo. É dia de prova e o Homem-Aranha esqueceu completamente de estudar no fim de semana. Quê? Oh, não! Piu, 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 piu! Ah, agora te peguei! Que grudento! Típico! Preciso fazer alguma coisa! O que meus olhos de aranha estão vendo? O gabarito! Claro! Eu só preciso... Ah, peguei! Como? Está tudo bem por aí? Ah, que espertinho! Nada de anormal por aqui, professora Paisley! Só os seus queridos aluninhos fazendo uma prova... Ah, sem colar! Ufa! Dessa vez deu certo! Ai, alguns super-heróis não resistem a uma dose de selfies. Diana! Ei, Diana! Ai, você vai chamar a atenção dela. Hã? Ah, que danadinha! Minha vez! Não, espera! Caramba! Oh, o que você fez com meu caderno? Alguns super-heróis se esquecem da potência dos seus poderes. Caramba, desculpa, eu não percebi. Que vergonha. Pode entrar, cara, eu já acendi um fósforo. Oi, escuta, você tá com... Belos músculos? Ah, eu sei. Muito obrigado. Hã? Ah, tá bom. Certo, pode vir para o quadro. Quê? Oh, não! Por que toda vez eu? Reclame menos, escreva mais, por favor. Sim, sempre verifique se tá tudo ok com o uniforme. Esse é o ponto fraco dos heróis. E ele disse, nossa, que cavalo lindo. Ah, bom dia, turma! Prontos pra prova? O quê? Ah, esqueci completamente. Já sei, não dá pra fazer a prova se ele não entregá-la. Incrível! O quê? Oh-oh! Isso me deixa... Deviam ter pensado melhor, não é mesmo? Olha só o que vocês fizeram! Segura isso! Não! Super Germes, não! Agora,
Mudar é pior. Prova do mundo. Eita! Boa sorte, pessoal. Vocês vão precisar. Agora, vamos calcular o X. Ok. Droga, eu quebrei. Me empresta o seu. Não! Ah, e agora? Ah, não. Mas e se... Nossa, que engenhoso! Sim! Ai, você acredita que ele disse isso? Não acredito! Oi, gente! Ah, não! Eita, o lanche dela vazou pra todo lado e arruinou o livro! Ai, a comida já era! Ah, que azar! Tadinha da Riley! Que triste! Já sei! Eu tenho uma embalagem à prova d'água! Vamos dividir o nosso lanche com ela! Oi! Isso aqui é pra você! Uau! Super obrigada, meninas! Ah, vocês são amigas muito inteligentes e gentis! Aula de artes e trabalhos manuais! Eu tô afim de um chiclete! Ei, eu posso pegar um? Claro! Valeu! Ei, me dá um também. Pega. Valeu. Não se esqueça de mim, hein? Obrigada. Ah, não sobrou nenhum pra mim. Sim. Já sei. Uau! Que demais! É tudo chiclete! Ah! Você acabou de... Que nojo! Certo! Hoje é dia de prova! Mas alguns alunos não estudaram tanto assim, não! O que foi? O que eu faço? Ah, já sei! Eu tenho quase certeza que isso não é permitido. Mas o quê? O que que é isso? Não! Ainda bem que eu tenho um truque na manga. Uma mão falsa? Muito bem, continue. É uma questão bem fácil de matemática. Arnold. Hã? Eu? Sim, vem aqui. Ok. Ah, não. Tá, pera. Um, dois, três... Não, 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 espera. Droga. Coloca o fone de ouvido, vai. Quê? Ah, entendi. Verticais. Agora coloca os pontos ali, ali e ali. Aí coloca os números e liga os pontos. Tá, tô sacando. 442. Entendi. O quê? Que trabalho incrível, Arno! Obrigado, obrigado! Uau! Muito bem, esse foi um ótimo trabalho em equipe! Meu querido... E
aí. Eita! Ele chegou! Credo! Ah! Eu tô horrível! Eu preciso de uma maquiagem! Uma recadinha! Nada de maquiagem! Me dá isso aqui! Ah! E agora? Ah! Eu tive uma ideia! Uau! Isso é uma borracha de lápis, só que de batom? Eu tô desenhando aqui, bem quietinha. Muito bem. Agora ela tá prontíssima. Oi, e aí? Me conta no final de semana. Então, se você dividir por 10... Cheguei. Eita, deixa eu te ajudar. Mas o que você tem aqui? Eu não vou deixar você trapacear. Ha, isso vai ser fácil. Oh, o que aconteceu? Ah, é? Me dá isso aqui. Que inteligente! Ah, eu não consigo enxergar. Muito bem! Ah, coitadinho. Na verdade, estão todos quebrados. Ah, mas eu tenho uma apontadora. Ups, minha mesa tá a maior bagunça. Tive uma ideia. Nossa, agora a mesa dela não vai mais ficar uma bagunça. É o quê? Uou! Você é muito esperta. Bem-vindos à aula de música. Ah, tá aqui um bloco de notas. Essa não! O que aconteceu? Eu vou ter que pegar um emprestado. Ei, cara! Sai fora! O que eu faço? Ah! Já sei! É só colar 5 canetas e desenhar algumas linhas usando uma régua. Assim, dá pra fazer uma partitura perfeita. Haha! Perdedora! Muito inteligente, Arnold. Olha só o que eu pintei. Tô vendo. Eu queria tanto saber fazer umas estrelas assim. Ah! Droga! Espera! Uau, que carimbo maneiro! Ficou incrível! Uau, como você fez isso?